Quando uma pessoa morre em um acidente, vítima de violência ou outra situação que pode caracterizar crime, é obrigatória a abertura de um inquérito na Polícia Civil. E para confirmar as circunstâncias e causas da morte, entram em ação os profissionais do IGP, que é o Instituto Geral de Perícias, que fazem a apuração científica dessa investigação. É isso mesmo, um trabalho minucioso e muitas vezes até demorado. Em Camboriú, uma família viveu um drama aguardando o reconhecimento e identificação do parente. E nós fomos conhecer a história e saber também por que tantas vezes, né, Bruna, esse procedimento é tão burocrático. Daniela e Denise ainda se emocionam ao lembrar dos momentos de apreensão em busca do pai. Seu João Maria Fernandes, de 65 anos, desapareceu no dia 20 de fevereiro nessa região, na localidade do Braço, interior de Camboriú, onde morava com uma das filhas. Naquele dia, vizinhos contaram que viram o um idoso andando pela rua, pelo mato e até pulando cercas. Ele estaria transtornado. As buscas pelo homem seguiram por vários dias, até que no início de março a família foi informada sobre um corpo, encontrado a cerca de um quilômetro do local onde seu João Maria foi visto pela última vez. O problema é que o corpo levado ao IML estava em decomposição e não era possível fazer um reconhecimento visual. Uma das filhas reconheceu a Bermuda, mas só isso não era suficiente. Segundo Daniele, a identidade do seu João Maria era muito antiga e só a comparação do polegar deu negativo. Foi aí que começou mais um período de apreensão para a família. Não, não me conformei com aquilo né porque foi o único caso ali de desaparecimento. então eu fui na sexta-feira e pedi insistir para ver as coisas dele e fiz o reconhecimento dos pertences. Foi aí que eles pediram os documentos do, do, do Paraná. Onde é que vocês tiveram certeza daí que era realmente o seu João? A gente teve certeza mesmo foi na segunda-feira, que daí o, o, o segundo exame daí deu positivo. Aí foi essa que a gente teve a certeza que era ele mesmo. Segundo a responsável pelo IGP, Instituto Geral de Perícias em Balneário Camboriú, quando não é possível fazer o reconhecimento visual, são usados comparação de digitais? arcada dentária e por último exame de DNA, que geralmente é o último recurso e pode demorar mais de seis meses para ficar pronto. No caso do seu João Maria, a confirmação da identidade só foi possível quase dez dias depois do corpo encontrado, porque as digitais dele não constavam no sistema da Polícia Civil aqui em Santa Catarina. Somente com o polegar dele não foi possível fazer esse reconhecimento é, científico, né? Então, nós solicitamos para o Paraná, porque o senhor, o senhor João Maria era um cidadão do Paraná, é, o, o prontuário dele com os outros, com os outros dedos. Né? Então, nós tivemos acesso aos 10 dedos dele para poder fazer essa identificação, e então foi possível é, unifi, né, personificar aquela pessoa. Hoje, todas as vítimas de morte violenta ou então de acidentes aqui da região são trazidas para este prédio do IML, Instituto Médico Legal, que fica em Balneário Camboriú. Essa é a única estrutura para atender mais de 10 municípios da região, entre São João Batista e São João do Itaperiú. Apesar dessa abrangência, exames mais detalhados para a identificação dos corpos ainda não são feitos aqui. Exames de DNA e até mesmo de comparação de digitais são apenas coletados aqui e enviados a Florianópolis. Segundo este papiloscopista, que é o profissional que faz o trabalho de comparação das digitais e é o único que atende todo o estado de Santa Catarina, o processo de comparação das digitais é mesmo o mais usado, além de ser um processo rápido, barato e cientificamente confiável. Cada vez que você faz uma carteira de identidade, as impressões digitais elas, elas ficam no banco de dados. É, quando você quer identificar uma pessoa, você pega essa impressão, você coleta a impressão digital da pessoa e esse sistema aí, ele vai fazer uma comparação e vai buscar no banco de dados um candidato para essa impressão. O ex me trouxe um candidato e eu fiz a comparação para afirmar e ter certeza que era a pessoa. Nesse caso aqui, o que a gente utiliza são 12 pontos característicos. Então se a gente olhar aqui na impressão, eu tenho a impressão aqui padrão, que é do banco de dados quando você faz a carteira de identidade, a impressão que estava armazenada, e aqui a questionada, que é do corpo que a gente coletou. Então eu fiz o confronto e consegui marcar 12 pontos nos mesmos locais, 12 pontos característicos é, idênticos. E aí a gente afirmou, né, positivou que realmente se tratava de ter determinado cidadão. Porque dependendo do tempo que ele, que ele vai, que ele fica em putrefação e até a umidade, calor, por exemplo, agora no verão, o corpo vem apodrecer muito rapidamente, né, e isso realmente vai trazer uma dificuldade de identificação, é, e aí nesses casos a gente vai utilizar um, dois, três. Quatro, cinco, dez dedos, né? Para tentar buscar. Né. Quando o, o, o corpo está em bom estado, apenas um dedo é possível se fazer a identificação. Depois de reconhecido, seu João Maria foi enterrado no dia 11 de março. A causa da morte é indeterminada. Para a família, é um período conturbado, cheio de dúvidas, falta de informações e sofrimento. O fato da gente estar tá ali com uma, uma, uma coisa assim, muito sensível, a gente está é, bem debilitado, a, a cabeça está a mil. A, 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 a falta de educação deles assim foi demais eles tiveram muita pouca vontade de ajudar a gente até hoje gente, parece que caiu a gente não parece o ofício da gente que aconteceu isso sabe a gente tem muita saudade muita muita sente falta assim dele. sente muita falta de, de, dele mas fazer o que né a gente não, não, não nunca sabe o que espera né então a gente tem que se conformar de uma certa forma pelo pelo que aconteceu é um trabalho burocrático, às vezes demorado, mas totalmente necessário. E segundo o IGP, que é o Instituto Geral de Perícias, os profissionais que trabalham diretamente com as famílias nessa situação são orientados em relação ao tratamento, né? já que tanto os familiares quanto os próprios profissionais estão em situação de estresse, de dor, de angústia. Agora, pela questão da falta de informação ou pela informação correta, a família do seu João Maria está com outro problema. Eles ainda não conseguiram fazer a certidão de óbito, que é um documento. Necessário. A família já acionou a justiça para conseguir esse documento.